Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido, o seu canal mais sensacional do mundo. Assiste um vídeo nosso aí que você fica fã do canal. É isso aí. Como você viu na introdução do vídeo, um peito de aço sendo lavado. Revisão, protocolo Águia de troca de óleo e filtros e mais algumas coisas que você vê nessa caminhonete. E vamos lá acompanhar, que o que vocês querem ver é serviço. Certamente que sim. Isso aqui é a caminhonete Hilux, nevascamente branca. Não deu para mostrar para vocês como que estava a terra em cima. Mas aqui vocês vão ter uma base. Olha o tanto de vestígio aqui. Isso aqui tava aquele pelotão de terra assim, ó. Aí eu falei, Nildo, tinha muito, ele falou, rapaz, tive que lavar tudo embaixo aqui, ó. Tá vendo? Então aqui já tirou o peito de aço fora, já tá lavando o peito de aço. Vamos trocar o óleo, vamos trocar os filtros. Dá aquela geralzona na caminhonete. Porque, guerreiros, como eu falo pra vocês, é meio absurdo até as pessoas revisar uma caminhonete como essa e não tirar o peito de aço fora. Olha a terra aqui, ó. Já foi tirado, certo? E olha em cima aí. Claro que o milionário, o Mr. Hilux, daqui a pouco ele chega aí e já faz aquele talento na caminhonete. Deixa eu ver se essa aqui é o S dela. Olha lá. Bardal, calço de molejo, filtro de ar, vai colocar o kit conforto. Olha que beleza aí, guerreiros. Um jogo de pastilha, beleza? Revisão, uma revisãozinha boa. Vou trocar o jogo de pastilha, vai alinhar, balancear, certo? Olha aí, nota 10, né, guerreiro? Netão, você não falou a quilometragem, Netão, verdade, não falei a quilometragem. Vamos ver aqui. 140.530. Portanto, uma revisão de 140 mil quilômetros da Hilux. Modelo Tubarão. E olha aí, guerreiros. Com 140 mil, a caminhonete não apresenta nenhuma fadiga em nenhum lugar. O coxinho do câmbio da Hilux tá, não tá rompido. Tá começando aquela marca, né? Mas ainda vai longe ainda. O filtro já colocou novo, ó. O milionário já soltou o óleo, já colocou o filtro novo. Então tá aqui o serviço protocolo Águia, guerreiros. Aí a gente faz, como vocês já conhecem, a gente engraxa o cardan. Deixa eu ficar meio de lado por causa da luz ali. A gente engraxa o cardan. E dá aquela revisada. Vamos instalar o kit conforto. Olha aí, vamos instalar o kit conforto nessa caminhonete. Colocar o calço de molejo, o jogo de pastilha. Então, guerreiros, é isso aí. E aí na parte de cima dela, vamos baixar aqui a parte de baixo, já mostrei, não é mesmo? Vamos ver a parte de cima agora. Muito bem, guerreiros, temos aqui a parte superior do motor, tá vendo? Olha o alojamento do filtro de ar, como ele chegou aqui. Daqui a pouco vocês vão dar aquele confere como é que ele retorna para o veículo. Moldura superior do motor e, claro, alojamento do filtro de combustível. Todos esses ambientes serão devidamente lavados, higienizados e colocados filtros novos, guerreiro. Beleza? Então a gente tem esse diferencial, principalmente a preocupação com o filtro de ar da Hilux, que ela tem essa captação em cima da caixa da roda aqui do paralama, certo? E vai entrando muita poeira aqui. Inclusive chegou carro de entupir a captação do ar aqui, ó. Fica nesse duto aqui, entope ali. Então a gente tira fora, lava tudo e coloca no lugar de volta, beleza? Portanto, guerreiros, vocês vão acompanhar esse serviço aqui agora com o Mr. Hilux no comando do ataque, que ele daqui a pouco já agarra na orelha. Ele já agarra na orelha aqui, que ele já vai tirando o alojamento do filtro de ar ali. Vai tirar o filtro de ar aqui agora, Leonardo? Vamos ver aqui, guerreiro. Deixa eu ajudar com a... Vamos lá. Você viu que eu ajudei o milionário? Ele aí, ó. O pai da Rebeca. Mais sério do que bode embarcado.
Olha lá, guerreiros. O alojamento. Olha aí, já pensou se colocar um filtro novo em cima dessa sujeira aí? Já pensou nisso? Hã? É uma parte de cima limpinha, tá vendo? Beleza, né? O filtro tá tranquilo. Vamos olhar aqui dentro da boca pra ver se tá entupido? Vamos dar aquele confere? Olha aí. Eu só vou ver essa filmagem depois na audiência de estrada, que eu não tô vendo. Mas vamos lá, tira aí, milionário, pra gente ver agora. Vamos acompanhar o milionário tirando aqui o filtro, o alojamento do filtro de ar. Vocês assistiram aquele vídeo do filtro de ar mais sujo do mundo, um shorts? Pois então. Acompanha o shorts do canal aí, guerreiro. Shorts, como sabe em inglês, short é curto, tá? Não é que a gente fica de short, não. Não é milionário de short correndo dentro da oficina. Não é isso. Shorts é um vídeo curto. E aí, de um minuto. Aí eu coloco cenas do dia a dia da oficina aí. Vamos ver se todo dia nós colocamos um na parte da manhã, beleza? E aí eu botei lá um filtro, claro, que aquela Hilux vai ter o vídeo dela, do filtro de ar mais sujo do mundo inteiro, meu Deus do céu. A elegância dos movimentos parece um cirurgião, parece um neurocirurgião. Eu falo um bailarino, mas pega mal, né, velho? Ai, forçou, né? Não, muita precisão, muita elegância. Tá vendo? A forma como pega na ferramenta. Olha só que habilidade, que destreza. Capacidade técnica. Olha que beleza. Nota 10. Olha lá, vamos ver o alojamento agora. Vamos ver a cara dele aí, gente. Olha os cuidados, tirando os parafusos. É, esse aqui, ó, não tinha nenhuma obstrução maior. A gente já pegou acho que tudo entupido, né? De mato, folha de soja. Mas vamos dar uma lavada aqui agora pra colocar de volta. Beleza, guerreiros? Acompanharam a remoção do alojamento do filtro de ar? Olha lá o captador do fio, do ar. Esse duto aí, ó. Perceba que ele está direcionado em cima do pneu dianteiro. Claro, ali embaixo tem uma proteção, né? Ali tem uma proteção. Mas a sujeira é jogada para cima ali. Por isso que é sempre importante, na hora de fazer a troca do filtro de ar, remover o alojamento para lavar. Sempre. Já chegou a caminhonete aqui fraca, já com o filtro entupido ali. E filtro de ar novo, tá? Detalhe, filtro de ar novo e estava entupido o alojamento ali. Removendo ali a moldura superior, para lavar também, colocar um óleo novo 100% ali, ó. Olha que beleza, olha o motorzão, um GD da Toyota Hilux. Beleza, guerreiro, vamos acompanhar então aí, vai fazer a instalação de kit conforto e mais alguns itens nessa Hilux nevascamente branca com 140 mil quilômetros rodados. Olha que beleza. Vídeo de Hilux, vou fazer um vídeo triplo de Hilux. Olha essa caminhonete aqui, fazendo troca da junta da tampa de válvulas. Remove a tampa, já tem um vídeo tutorial desse aí no canal, né? Esse vídeo aí, esse card aí, bem no cantinho, beleza? O Freshneck tá nesse exato momento ali lavando a tampa, vocês tinham que ver como que tava sujo esse motor aqui, ó. Vocês tinham que ver como é que tava sujo. Aí lavou o motor, já foi, já voltou, pra fazer a troca da junta da tampa dessa caminhonete. E essa que nós vai trocar também, ó. Ela tá com 249.900, 449. Juntada a tampa, fio de turbina e o kit conforto. Vamos estar o kit conforto nessa caminhonete também, beleza? E o vídeo triplo que eu falei que ia fazer? SW4. Menino chinês. Menino chinês no comando do ataque. Fazendo uma geral zona aqui, menino chinês. Olha aí, guerreiro. Disco, pastilha. Óleo de câmbio? Óleo de motor? Ah, tá. Disco, pastilha. Olha aí, guerreiro. Nossa, campana, tudo, China. Campana, disco, pastilha. Fazer uma geral zona no freio, hein? Sapata de freio. Olha aí, guerreiros. Nota 10, né? Olha a sapata de freio aí, ó. Fininha, olha só. Bem fininha, olha aqui, ó. Só uma pontinha aqui, ó. Só uma casquinha aqui, ó.
Então vamos fazer o quê? Vamos pegar o protocolo Agna CCW4 nos freios dela, né? Que serão freios das quatro rodas, inclusive campana. Olha a campana como é que tá fina e riscada ali, ó. Olha lá. Olha a profundidade desse... Olha aí. Você monta uma campana nova. Nossa! É que no vídeo não vai ter tato, né? Já pensou se tivesse tato no vídeo? Montar uma sapata nova aqui numa Hilux, num campanha dessa aqui, o freio não fica bom nunca. E sem falar que vai ficar vibrando ainda. E no disco também. Olha aqui, olha a rebarba aqui. Vocês estão vendo essa rebarba? Consegue ver a rebarba na ponta da minha unha aqui? Olha lá onde minha unha tá, olha. Aí também esse tanto de rebarba aqui, ó. Olha o que sobe de disco. Então dá um passe. Sem falar que o centro tá tão alto aqui que você passa o dedo e você sente aqui a diferença aqui, um degrau aqui, ó. Uma irregularidade na face de frenagem. Se você fizer isso, meu amigo, não fica bom. Chega um ponto, guerreiros, que não existe mais como dar passe. Tem que trocar. E campanas de Hilux, eu não aconselho dar passe, tá? Eu já sofri com Hilux vibrando no freio e era passe na campana. Beleza? Essa Hilux aqui, ó. Tem o vídeo dela, vocês têm que ver que caminhonete. Essa aqui é a da campana, da ponta de eixo quebrada, olha lá. Que é isso, hein? Como que tava rodando, gente? Mas tá, essa aqui tem o vídeo dela, beleza, guerreiro? Menino chinês, meu Deus do céu, menino chinês, você já ligou o modo de seu ligeirinho? Já montou esse lado? Chique show, guerreiros. Nota 10, né? Deixa eu atender um cliente ali. Já voltamos aqui. Ó, tem que agendar o Corolla desse rapaz aí, ó. O filho de Dona Salete. O menino mais chinês do mundo. O China. Olha aí, guerreiros. Não, dá uma olhada nesse protocolo Águia aí, guerreiros. É diferenciado, né não? Olha aí. Higienização total do sistema. Vocês sabem, aqui a gente usa e recomenda MG Freios. Cadê as etiquetas da peça, hein? Aqui ela aqui, ó. MG Freios, guerreiros. Beleza? Esse lado aqui tá montado, China? Botou até a campana? Olha, guerreiros. Botou até a campana já. Este é o menino mais chinês do mundo. Eita, até esse lado tá pronto. Mas é o de seu mesmo, hein? Esse membro do tio ficou legal, né? Ó, guerreiros, aquele detalhe do protocolo Águia, um siliconezinho aqui, ó, pra garantir, pra não ficar batendo e incomodando o cliente, beleza? Show de bola, né não? E vai trocar óleo e filtro também, tá? Olha aí, quatro... Rapaz, o freio fica bom, hein? Freio nas quatro rodas, pastilha, disco e campana. O freio fica bom, cara. Olha, que categoria, que habilidade, que elegância de movimento. Guerreiros, vamos ali na... Essa aqui da junta da tampa de válvulas. Ó, a branquinha aí. Tá fazendo aqui a junta da tampa de válvulas aqui, ó. Essa aqui, a dupla Matusalém. O Leonardo tá segurando aí o suporte ali para encaixar a tampa, olha aí. Veja a graça desses movimentos. É muita coordenação motora, Fastneg. Olha aí. Nota 10, hein? O pai da Bielinha. Show de bola, né, guerreiros? Aí, ó. Troca da junta tampa de válvulas aqui. Protocolo Águia. E o milionário tá agarrado na branquinha aqui, ó. Olha aí. Aí, já voltou. O alojamento, filtro de ar limpinho. Alojamento de combustível lavadinho, higienizado. E vamos colocar um óleo novo. Óleo 5W30. Falando em óleo de motor... Assista esse vídeo aqui, ó. Você vai ver eu estudando o manual. Estudando o manual da Hilux de 2016 diante para mostrar para vocês o que o manual fala sobre manutenção, beleza? Então é isso aí, guerreiros. Vamos lá então. Vamos agarrar na orelha que só tem três. Agora que eu tô pensando, né? Divas! Três Hilux, ou melhor, três Toyota, né? Uma Hilux 16 diante. Um Hilux Tubarão, um Hilux Pitbull e um SW4 Pitbull. O Dimas deve estar agora mordendo as costas. Guerreiros,
Olha o protocolo Águia aí. Lavou a roda pra colocar de volta ali. Tá vendo, Guerrito? Fala a verdade. Mão de obra se compara? Não se compara. Olha aí. Deixa eu conferir se balanceou essa roda aqui. Deixa eu ver aqui. Freio dianteiro, freio traseiro, higienização, revisão e troca da correia-motriz. Guerreiros, dá uma olhada. Não foi balanceamento. Lavou a roda pra colocar de volta pra não botar uma roda suja no carro do cliente de volta. Tá vendo aí? Olha aí, guerreiros. Protocolo Águia. Uma forma superior de manutenção automotiva. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Falando em protocolo Águia, olha aí o peito de aço de volta aí, guerreiros do lugar. Olha aí. Dessa vez o milionário caprichou, hein? Deixa eu ficar meio de lado aqui por causa da luz. Olha lá. Pintou o peito de aço, guerreiros. Nota 10, né? Nota 10. Pintou o peito de aço e está instalando o kit conforto. Removeu o kit conforto antigo, né? Removeu o outro jumelo e tá aqui, ó. E esse aqui, nesse detalhe, o cliente pediu pra pintar de preto, tá vendo, ó? Pediu pra pintar de preto, então a gente faz o gosto do cliente, ó. A gente pediu pra pintar de preto, tá pretinho, bonitinho aí, colocar a bucha nova, ó. Aqui o milionário é taco, hein? O milionário é taco. Agarrado na orelha. E o milionário é o mecânico exclusivo desse cliente aqui. Ele já chega e fala assim, ó. Manda o barba mexer no meu carro aí. Aí colocando kit conforto aí, guerreiros, beleza? Nota 10, né? E aqui na outra Hilux prateada. Já que é um vídeo triplo de Hilux ou triplo de Toyota. Olha aí. Que é isso, hein? Fastnag ativou o modo de seu ligeirinho. E já montou o intercooler, montou tudo aí, ó. Chique show, hein? Esse retentor aqui, ó, tá vendo que foi trocado? Retentor do cano de bico. Guerreiros, parte de retentores tem que ser original, tá? Tentam comprar original. Se não achar, olha, não compra outro não que dá dor de cabeça. Show de bola? Então é isso aí, vocês viram ele SW4 com as rodas lavadas, hein? E não era balanceamento. Dessa vez o menino chinês surpreendeu a mim mesmo, o menino chinês agora, hein? Olha aí. Ué! Aquela Hilux branca virou uma garbosa Hulkmente verde? Não, guys. A revisão dela tá pronta, ela foi pro alinhador. Assim que ela voltar, a gente confere o final dela. Essa garbosa aqui tá mexendo ali no hidrovácuo, no freio ali, ó. E aqui está ele mesmo, o apresentador Big. Ué! Aquela Hilux virou SW4? Não, guys. A Hilux da junta ficou pronta e a SW4, que tava naquele outro elevador, você vai dar a volta e já colocaram aquele Corolla lá no elevador. Cadê a cabeça do Corolla? Testa esse Corolla branco aí, ó. A gente entrou lá naquele elevador e tá aqui o serviço pronto. As rodas foram lavadas pra colocar de volta, gente. Olha aí. Freios, troca de óleo e filtros, moldura do motor, o alojamento, correia motriz, trocou, ó. Correia motriz. Então é isso, guerreiros. Correia motriz. E é isso aí, ó, a SW4, nota 10, olha que coisa linda, SW4, tem aqui, ó, o apresentador Miga aí agarrado na orelha. E essa garbosa é estilo garbosa, olha aí, roda preta, estribo preto, Hulkmente verde. Vamos lá então, vamos encerrar o vídeo com aquela Hilux 2017 lá, vamos ver certinho o final do vídeo dela ali, nota 10, né, nota 10. Beleza, guerreiros? Então, isso aí foi um vídeo triplo impacto. Finalizando a revisão dessa Hilux. Se eu falei 2017, eu errei, tá? Ela é 2019. Olha aí, guerreiros. Protocolo Águia. Moldura superior do motor limpa. Filtro de ar higienizado. Filtro de combustível. Essa frente aqui é a mais bonita dessa geração, né? Essa frente hexagonal. Olha que coisa linda. Ficou legal essa ligada do farol, não ficou? Ficou chique show, hein? Então é isso, guerreiros. Vamos fazer o seguinte, vamos escutar a melodia? Dá partida aí, milionário!
É um animal selvagem. É um animal ferido. E aqui, ó, acabou de chegar do alinhador. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou o kit conforto. Olha como é que ele ficou, ó. Tá vendo? Pintadinho de preto. O cliente pediu, ó, pintadinho de preto. Chique show, né? Chique show. Ó, o protocolo Águia limpou aqui a câmera de ré. Olha lá. Show de bola, né? Como eu falei pra vocês, guerreiros, protocolo Águia. Protocolo Águia, um método superior de manutenção automotiva. A gente faz troca óleo assim, vocês viram aí, garra na orelha, troca tudo, manda alinhar, deixa o carro pronto pro cliente. Entrou aqui, a gente deixa ele pronto. Todos, o que ele pediu, barulho, alinhamento, o que a gente não faz, o serviço que não for feito aqui, a gente tem um parceiro qualificado para prestar para nós o serviço. Então, porque oficina mecânica, existem vários departamentos, não, vários ramos de atuação ou jurisdições a qual a oficina não atua. Parte hidráulica, parte de bomba e bico, parte de alinhamento, no caso a gente não tem ainda, a parte de pneus, borracharia, a gente só monta, uma auto elétrica. Então você tem que ter parceiros qualificados para prestar o serviço e a gente tem aqui uma oficina especializada em alinhamento, que faz para nós o serviço de alinhamento. Beleza, guerreiros? Chegou agora, o cliente já vai sair ali e assim a gente encerra mais um vídeo triplo de Hilux aqui. 3,5, né? Olha o apresentador. Que ainda apareceu uma garbosinha aí, né? Ainda apareceu uma garbosinha. Aí ele aqui, ó, o apresentador MIG. Vamos terminar esse vídeo? Vamos. Então vamos. Fala, pessoal, se inscreve no canal e dá like no vídeo. Se inscreve no canal e dá like no vídeo. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.